Olá, turminha, tudo bem? Estão conseguindo realizar as atividades? Vamos agora fazer as atividades 2, 3 e 4 de Ciências da Natureza. Vamos lá! Pinte no caça-palavras as partes de uma planta. No vídeo anterior, nós falamos sobre as partes de uma árvore, que são as folhas, flores, frutos, caule e raiz. Vamos procurar na árvore essas palavras: folha, flor, fruto, caule, raiz. Vamos pintar esta imagem. Acompanhe a leitura. A primavera está chegando. Ela é uma das 4 estações do ano. Vem logo após o inverno e antes do verão. Seu início acontece no dia 22 de setembro e termina no dia 21 de dezembro. Na primavera, acontece a floração de várias espécies de plantas. Por isso, é conhecida como a estação das flores. Nesta época do ano, a natureza fica mais bela e perfumada, pelo colorido e perfume exalado pelas flores. Algumas flores têm maior destaque nesta estação. Entre elas estão as rosas, girassóis e margaridas. Escreva as vogais que estão faltando nas palavras abaixo. Quais são as vogais que estão faltando? Você consegue ler o que está escrito nestas palavras? Nem eu. Lembra, as letras sozinhas, sem as vogais, emitem o som dela mesma. Observe. Vamos tentar ler. Você entendeu? Também não. Vamos colocar as vogais e ver quais os sons essas palavras irão emitir? Primeira palavra, IA é a primavera. A segunda palavra está escrito somente as consoantes. Então, ela está emitindo o som de S, T, S, S. Com as vogais, E, A, O, E, a palavra vai emitir o som mais bonito, estações. A terceira palavra está escrito somente com as consoantes. F, L, R, S. Com as vogais. O, E, a palavra vai emitir o som de flores. A outra palavra, V, com as vogais E, A, O, verão. Próxima palavra, T, Z, com as vogais A, U, E, A, natureza. Próxima palavra, Sh, D, S, com as vogais A, I, A, margaridas. Próxima palavra, Sh, R, S, S, com as vogais I, A, O, I, girassóis. Próxima palavra, R, S, S, com as vogais O, A, rosas. Responda de acordo com o texto. O que acontece na primavera? A floração. A primavera é conhecida como a estação das flores. Muito bem. Vamos pintar
pintar esta imagem? Primavera, primavera! Até a próxima aula!